Eric, como é que foi essa bateria aí? Você saiu vencedor, cara. Aquela onda que você pegou ali, deu na junção, fez com que você arrancasse uma nota alta e fosse vencedor. É, né? Tive que ter coragem. Assim mesmo, primeiramente quero agradecer a Deus por estar aqui agora. Quero agradecer a Paulo Ferreira, meu patrocinador, ao Bruno da Jellyfish. Quero agradecer a Deus também, porque voltar naquela batida ali não é muito fácil. Estou treinando todo dia para isso, para ganhar esse campeonato. E valeu, é isso aí. Quero agradecer a Deus e a todos os atletas. E a todos os patrocinadores, quero agradecer meu pastor Figura, meu professor da escolinha de surf. Se não fosse ele, eu não estaria ganhando esse campeonato aqui agora. Tá comigo desde pequeno, e é isso aí. Diego, você foi lá dentro, fez a sua parte, saiu com um ótimo resultado como campeão. Na semifinal você já tinha falado que ia chegar e ia dar o seu melhor. Foi isso, né? Eu falei, cumpri e consegui pegar boas ondas e fazer boas notas e ser campeão do evento. E aí, a felicidade como é que tá agora? Campeão da categoria sub-16 não é para qualquer um, né, que tá iniciando, né? Um bom resultado. É, um bom resultado. Só tenho a agradecer a Deus e meu patrocinador de prancha e a Figura que tá fazendo treino aí comigo na areia, e é isso aí. Eric, você manteve aí o ritmo do começo ao fim como líder. O seu oponente não chegou nem a fazer nenhuma onda. Como é que foi? Foi muito fácil nessa vitória? Cara, primeiramente eu queria agradecer a Deus, né, por essa vitória. Eu tô treinando muito para esse campeonato. Foi uma bateria um pouco fácil, né, que não tinha muito atleta. Só teve a gente na final, mas graças a Deus eu consegui ali. Infelizmente ele não conseguiu descer onda para ficar mais fácil ainda, né? Mas é isso, valeu. O mar mudou muito, as ondas ficaram um pouco difíceis, né? Eu senti ali que você teve uma dificuldade em achar boas ondas ali. Graças a Deus ali, logo quando eu entrei, já que iniciou a bateria, já veio a primeira já, eu já fiz minha nota. Depois só veio ondas ruins ali, né? Infelizmente. Mas é isso aí, graças a Deus, Deus mandou a melhor ali pra mim, eu fiz a nota. É isso aí. Valeu, parabéns, meu amigo. Daniel, você não manteve ali a mesma estratégia da semifinal, mas chegou na última onda, você virou. Qual é a sensação desse campeonato aí, dessa vitória, cara? De virada é mais gostoso, né? Eu tava muito preocupado que o tempo tava passando, não conseguia achar uma boa onda. Mas aí no minuto final ela veio, eu consegui fazer, graças a Deus. Me sagrei o campeão da Master da primeira etapa, né? Agora vamos pensar na segunda, para manter essa vaga aqui. Eu quero a vaga do Brasileiro Master. Valeu, Daniel. Parabéns aí pela essa vitória. Show! Thiago, na última onda aí, você fez um milagre ali, virou, né, essa bateria. Como é que foi isso aí? Pô, primeiramente eu quero agradecer a Deus por ser campeão da primeira etapa do Ipojucano. Afinal, foi um pouco difícil de achar a onda, mas graças a Deus deu tudo certo. Consegui achar ali na última onda. E é isso aí, vamos manter o foco agora pro Campeonato Brasileiro que está por vir aí. E seja o que Deus quiser. Próximo campeonato da etapa do Ipojucano, você já não vai poder correr, porque vai se profissionalizar. E aí, como é que vai ser essa nova carreira aí como profissional?
Na verdade, eu era profissional ano passado, só que eu não corri nenhum campeonato porque eu não tinha condições de viajar, tinha dinheiro suficiente, por isso que eu parei um pouco e aí estou começando agora de novo. Vamos ver o que vai dar, né? Espero que dê tudo certo esse ano. Vai dar tudo certo, moleque. Boa sorte. Valeu. Valeu, Thiago.